Enquanto o comércio formal sofre com a crise econômica provocada pela pandemia, os trabalhadores de rua prosperam. Mas afinal, qual será o impacto dessa retração no dia a dia desses trabalhadores? Vamos conferir na reportagem do Oliveira Júnior. Vendendo água mineral e água de coco nas ruas há 28 anos, seu Benilton é o exemplo do comerciante informal que deu certo. Com o dinheiro ganho aqui, com o suor do dia a dia, pagou a faculdade dos filhos e aos 58 anos, continua trabalhando. Eu gosto do que eu faço, né, cara? Isso aqui me deu tudo que eu tenho, meu sustento, a mim, minha família, meus filhos aí, né, que fazem sua faculdadezinha e vai indo. E graças a Deus eu encaixei nessa situação, né? Porque você viver da informalidade também não é fácil, né? É muita dificuldade, é muita dificuldade. É sol, chuva, muita coisa, cara. Então você tem que ter muita paciência, muito amor no que faz e não desistir nunca. Esse período de Covid-19, de pandemia, atrapalhou teu negócio ou não? Muito, muito, muito. Caiu em torno de 60%. Hoje a gente está vivendo com uma renda de 40% praticamente, né? A barraca que vende suco de laranja há mais de 20 anos na Praça da República também sentiu a queda nas vendas, mas não dá para reclamar. Está meio complicado, né? Mas aos poucos está voltando. Está bem fraco, mas com fé em Deus vai dar tudo certo. Vai passar essa pandemia e vai voltar ao normal. O aposentado que prefere vender mel nas ruas a ficar em casa também está entre os comerciantes informais que fazem o dinheiro girar. Não é porque que ele é aposentado que vai esperar o dinheirinho todos os 30 dias e falar assim, ah, meu Deus, me ajuda, não. Deus disse assim, faz tua parte que eu te ajudarei. Estou com saúde, não estou paralítico, não estou em cima de uma cama, eu estou fazendo minhas amizades, estou fazendo bem para a minha saúde. Este economista avalia o momento vivido por esta parcela da população que sobreviveu à crise. Com o passar desses últimos dias da liberação, foi observado que o mercado informal ele começou a aquecer novamente, né? Então, desde o lavador do carro, a pessoa pipoqueiro, você já começa a ver a possibilidade. Claro que a abertura do estado, dos parques, mesmo que parcialmente, as coisas vão acontecendo, vai facilitando para o mercado informal. O mercado informal ele é muito dependente dessa estrutura. É claro que o auxílio emergencial ajudou as pessoas nesse período. Algumas pessoas sentiram menos e o auxílio complementou, algumas dependendo 100% do auxílio, mas a expectativa agora da gente como sociedade, né, cuiabanos, é que agora as coisas vão se restabelecendo naturalmente. Lembra do seu Jonas? Pois é, além de vender mel nas ruas, ainda é bom de conversa. Beijando na boca, hein?